A ideia deste Dia da Freguesia é justamente esse, é criar aqui laços, criar uma união entre todos, entre os mais novos, entre os mais velhos, criar aqui um clima favorável que as pessoas possam ter momentos de descontração, de convívio, de partilha e que possam estar juntos acima de tudo, porque na sociedade onde estamos atualmente a malta vira-se muito para dentro, tudo muito egocentristas, toda a gente pensar em si, e estes momentos fazem falta para que justamente as comunidades ganhem raízes que os unam e que estejam aqui de facto embebidas de um espírito de comunidade que bem falta faz nos tempos que correm. Começamos o dia, fizemos um programa mais ligeiro da parte da manhã, justamente para nos adaptarmos àquilo que eram as condições meteorológicas. Nós sabíamos que durante a manhã havia aqui algum perigo de precipitação, tivemos aula de zumba, que foi muito participada mais pela ala feminina. Da tarde, como se vê neste espaço, temos aqui um momento mais para as crianças, para os pequeninos, depois vamos entrar numa parte mais para os seniors ao final da tarde e noite, com animação musical, com o tradicional porco no espeto que disponemos à população, com as bebidas, onde aqui já entram também outras associações, como o grupo desportivo, enfim, outras, que acabam por também dar um colorido especial a esta festa. Hoje assistimos também aqui um pouco o regresso de muitos daqueles que estão dispersos pelo concelho e que não deixam de vir cá. Nós temos muita, eu tive muita gente que já me confirmou que iam passar cá neste dia, queriam estar cá, que havia uma festa, que havia o dia da freguesia, e há muitos daqueles que não residem em Esporões, sentem que esta festa é deles e vêm cá. É quase que estão imigrados dentro do próprio concelho, não é? Acabam por residir noutras freguesias, mais no centro, noutros locais, e acabam por, nestes dias, voltar à sua terra, voltar a estas festas, voltar a estar com os seus amigos, com aqueles que são mais próximos, e isso é também um dos méritos que este dia da freguesia tem, porque acaba por chamar até si aqueles que são os filhos da terra, não é? E isto é também um dos objetivos desta realização. Claramente.